Nordic Soul é uma banda interiorana aí de folk e big metal, né? Vem a proposta de lançar um som diferente, que é uma coisa que tá pegando mais na Europa, né? Que é essa tendência mais pro folk, com a temática viking, né? Vem muito som nosso do death metal melódico. A gente abriu recentemente, faz uma semana, a gente abriu o Arcona, fizemos a turnê com o pessoal da Rússia, né, do Arcona lá. A gente já tocou com vários renomes, assim, do tipo, do estilo, do folk, do viking, Corpiclane, nós já tocamos com Abertura Puti, com o pessoal do Skiltron, enfim. Tamo aí, agora tem Sidakra agora em julho, vai ser bem legal. Material a gente lançou um EP faz um ano e pouco, na verdade, um ano e meio mais ou menos. Estamos lançando um álbum agora, que é o álbum Thunder Forge. Inclusive um pré-release vai ser feito agora, dia 8 de julho, junto com a turnê do Sidakra, lá em São Paulo, no Manifesto Rock Bar. Produção 100% nossa, sem selo, é totalmente homemade, feita por nós mesmos. Tá ligando lá com os músicos. Uma outra formação, a gente tá nessa pegada aqui desde 2010, né? Que firmou nessa pegada. Já fizemos uma turnê nos Estados Unidos, estamos rodando o Brasil também. Agora que a gente tá soltando o CD e o videoclipe aí que tá saindo também. O disco é independente. Aí a gente conseguiu um apoio de uma gravadora daqui de Jundiaí. E nós montamos o nosso selo, tá? Pra trampar com o disco. Na verdade, o apoio foi pra prensar o disco. E a distribuição é basicamente a gente que tá fazendo, pelo nosso selo. E a Voice Music também que tá ajudando na distribuição. Então começamos agora, aí vamos correr com isso daí agora. Então, o CD chegou pra gente semana passada. Então... agora já tem, a gente está começando a colocar nas lojas, aqui em Jundiaí, na New Soul, na 2000 Volts, vai ter disco. Mas aí galera que quiser disco também pode entrar em contato com a gente.